Tomara que você volte logo depressa, que você não se despeça nunca mais do meu carinho. E chore, se arrependa e pense muito, que é melhor se sofrer junto que viver feliz sozinho. Trecho do poema Tomara, de Vinícius de Moraes. Vinícius de Moraes foi um poeta e compositor brasileiro. Foi também diplomata e dramaturgo. Uma das propostas do programa Quarta Juventude é mostrar histórias de pessoas com mais experiências e com tempo de vida. Hoje vamos mostrar duas histórias de pessoas que começaram a trabalhar muito cedo, mas que continuam na lida, trabalhando e fazendo o que gostam. E uma dessas pessoas é a dona Domingas, que trabalha desde criança e mesmo estando com mais de 70 anos de idade, acorda muito cedo, de madrugada, quando começa as tarefas no mercado da Pissarra, onde ela trabalha fazendo diversos tipos de comidas. Vamos ver a entrevista? Vamos conversar com a dona Domingas. Tudo bem, dona Domingas? Tudo bem. Vamos saber um pouquinho da sua vida. A senhora que tem 72 anos, quando a senhora começou a trabalhar na cozinha, com panelas? Com panela, realmente, eu comecei a trabalhar nas casas dos brancos, né? Trabalhar na casa dos brancos. Aqui no Bom Gosto, aqui perto de Alça, né? Trabalhar. Fui quase criada lá, porque eu fiquei sem pai cedo. Meu pai morreu, eu fiquei com 7 anos, né? A mamãe tinha condição. Aí depois eu voltei, trabalhei em mercado, muito nova. Nova. Trabalhei de papo de refrigerante, no Guaraná Miramar. Começou com quantos anos então? Uns 8 anos trabalhando nas casas. 8 anos. Fiquei sem pai muito cedo. Muito cedo, nessa batalha que morava no interior. Então, depois saí da fábrica de refrigerante, que eu me casei, aí comecei a trabalhar em mercado. Como é que veio a ideia de trabalhar aqui no mercado da Pissar com comidas? Foi por causa da minha sogra, que mandou fazer comida. Fazia mingau, fazia café, fazia bolo. Trabalhava com bolo até 12 horas da noite, fazendo bolo. Eu e minha filha, fazendo bolo. Quais são os pratos que os clientes mais pedem? Esse pé demais é panelada, é mão de vaca, tem um assado de panela, tem um sarapatel, por exemplo, o de porco, é muito saída a carne de porco, entendeu? É. Agora, buchada eu fazia, mas buchada dá muito trabalho, eu deixei de fazer buchada. Como é o seu horário? A senhora acorda muito cedo? 3 horas. 3 horas da madrugada? Pra preparar alguma coisa? Não, eu já deixo um pouco temperado. Só as outras comidas, panelada tem que fazer do dia para outro. Aí sarapatel. Agora as outras carnes é do dia a dia, né? Porque ninguém faz. Panelada só parece fazer de hoje para amanhã. Por quê? Dá mais gosto? É, porque para pegar gosto. O tempero pega mais? Pega, pega. Aí a caçado, de porco, galinha, tudo é do dia a dia. Então a senhora acorda 3 horas, vem logo pro mercado logo em seguida. Não, chega aqui que horas? Eu chego mesmo às 3h30, às vezes 4 horas, porque eu vou assistir primeiro o texto da Rede Vida. Depois do texto é que eu venho. Aí na semana eu saio 5h30. Eu só venho esse horário só sábado, de sexta para sábado, de sábado para domingo. Quando chega aqui, a senhora tem ajuda de alguém? A senhora faz só de Deus? Só eu mesmo. A senhora faz tudo sozinha? Esses vários tipos de comida? Quando começa a servir a clientela? Não, quando começa, estou aqui, ele me ajuda, né? A dona Domingas costuma preparar as comidas sozinha. E vejam só os diversos tipos de pratos que ela faz todo dia para atender a clientela no mercado da Pissarra, local frequentado por pessoas de todas as idades e de todas as classes sociais. E onde a comida caseira é tradição. Caldo, a panelada, o sarapatel, a mão de vaca, carneira, a galinha, tudo eu faço, assado de panela, assado de leitão. Quer dizer, com esse tempo todo de vida, 72 anos, a senhora pretende ir até quando? Eu não sei. É o dia que Deus quiser. É, eu acho melhor estar aqui do que em casa. Tem uma atividade, aqui eu estou me divertindo. Porque minha mãe trabalha em mercado. Trabalha e se diverte. Se diverte. Minha mãe trabalha em mercado, a mãe morreu muito cedo. Porque ela deixou de trabalhar, foi em casa. Depois adoecendo. Minha sogra, todos já morreram. Porque deixaram de trabalhar. Porque isso aqui é um investimento.
Uma terapia também, né? É. Qual o recado que a senhora daria para as pessoas da terceira idade, pessoas que estão com mais de 60 anos, 70, e que nem estão trabalhando? O que a senhora diria? Não, eu diria que se ficar essa atividade trabalhando. É, dá mais vida, é. Porque o pessoal diz assim, não, vai pra festa, vai pra isso, aquilo, que é bom. Eu sei que é bom, mas eu não gosto. Eu nunca gostei. Uma pessoa bastante conhecida em Teresina, principalmente pelo suco, bastante apreciado por sua clientela, é o senhor Abraão da Silva Gama, mais conhecido por Abraão do Suco. Ele é maranhense, mas abraçou Teresina como a sua segunda terra natal. Vamos assistir a entrevista do seu Abraão, concedida ao repórter Tiago Moura. Abraão da Silva Gama, conhecido pelo carinhoso apelido de Abraão do Suco. Maranhense de São João dos Patos, trabalhou na roça até os 15 anos de idade. Veio para Teresina em 1945. Chegando aqui, investiu em seus conhecimentos. Eu comecei aqui em 1957. 19 de janeiro de 57. E de lá para cá vem lutando, melhorando, aperfeiçoando a qualidade e quase sempre vitorioso com uma aceitação fabulosa, né? Um detalhe interessante é que ele queria ter um empreendimento no ramo de frios, já que Teresina é quente. Foi aí que surgiu a ideia de produzir suco, ideia que até hoje faz sucesso na capital. O suco que predomina aqui é o abacate, porque o nosso povo é um tanto carente e o abacate é espesso, grosso, então ele serve como uma alimentação ou como um complemento de uma alimentação. Vamos rever o pensamento do nosso grande poeta Vinícius de Moraes. Tomara que você volte logo depressa, que você não se despeça nunca mais do meu carinho. E chore, se arrependa e pense muito que é melhor se sofrer junto que viver feliz sozinho. Trecho do poema Tomara, de Vinícius de Moraes. Vocês assistiram duas histórias bonitas de pessoas idosas que, além de trabalharem porque precisam e porque gostam, contribuem com a nossa economia e satisfazem seus clientes. O Quarta Juventude fica por aqui. Muita saúde e vitalidade a todos!